Olá, clientes e amigos do Guarani Auto Peças, sempre trazendo novidades pelos melhores preços. E você que estava em busca de uma carenagem para a sua Green Sport 150, carenagem do farol na cor preto, produto usado, sendo ofertado por R$ 239. Reais. Interessados devem contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone 98648598.